Bom dia a todos, bom dia a todas. Às 9 horas e três minutos, darei início à chamada regimental dos senhores e senhoras vereadoras desta reunião conjunta da Comissão de Mobilidade Urbana, Indústria, Comércio e Serviço, Administração Pública e Orçamento e Finanças Públicas, em razão da aprovação do requerimento 818-2023- que solicitou sua apreciação conjunta. Iremos para a chamada. Vereador Rubão. Vereador Rubão. Vereador Roberto da Farmácia. Bom dia a todos. Presente. Vereador Cláudio do Mundo Novo. Muito bom dia, presidente. Bom dia a todos, colegas. Bom dia aqui os que trabalham na câmara, né? Os funcionários. Vamos juntos aqui tão presente. Vereador Wagner Ferreira. Presente, presidente. Bom dia a todos. Vereador Rubão. Presente. Eu também estou presente. Então. Com Vereador cinco vereadores presentes da Comissão de Administração Pública, queremos fazer a chamada da Comissão de Orçamento e Finanças ah. Públicas. Vereador Cleiton Xavier. Presente. Vereador José Ferreira. Estou presente. presente. Vereador Juninho Los Hermanos. Presente. Vereadora Loide Gonçalves. A gente presente, desculpa. Vereadora Marida Portela. Presente. Com cinco vereadores presentes da Comissão de Orçamento e Finanças Públicas, iremos fazer a chamada das senhoras e senhoras vereadores da Comissão de Mobilidade Urbana. Vereador Braulio Lara. Vereador Braulio Lara. Vereador Fernando Luiz. Presente. Vereador Henrique Braga. Vereador Henrique Braga. Vereador Miltinho, CGE. Vereador Miltinho, CGE. Vereador Wesley Moreira. Presente. Então, com a presença de três vereadores, parece que o Miltinho também está presente online aí. Vereador Miltinho. Bom, deve ter perdido o contato. Com o e regimental, iremos dar sequência às, à reunião conjunta para apreciação do projeto de lei 538-2023. Às 9 horas e 5 minutos, daremos abertura aos nossos trabalhos. No plenário, Camil Caram. Das reuniões conjuntas de Comissão de Administração Pública, da Comissão de Orçamento e Finanças e de Mobilidade Urbana. Discussão e votação. Parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. E Item um Projeto de lei 538-2023. Primeiro turno. Ementa. Em altera a lei número 11.458, 17 de março de 2023, que dispõe sobre o controle. A gestão e a transparência dos valores arrecadados para custeio da prestação de serviço de transporte público coletivo de passageiros por ônibus no município, no âmbito dos contratos de concessão e permissão vigentes. Autoria Executivo. Mensagem número 4 de 21 de 3 de 2023. Relatoria: Vereador Cleiton Xavier. Conclusão do parecer pela aprovação. Está em discussão o projeto. Algum vereador deseja. Fazer uso da palavra? Presidente. Ve vereador Cláudio Mundo ir. Novo. Eu registro aqui a presença do vereador Miltinho, que está ali agora, conseguiu acessar. Vereador Cláudio Mundo Novo. Muito bom dia, presidente. Bom dia a todos. Eu queria parabenizar aqui o vereador Cleito Xavier pelo, pela relatoria desse projeto tão importante que nós vamos... É, votar daqui a pouquinho, né? se Deus quiser, aqui na comissão em conjunto e também em plenário depois. Nós precisamos acelerar, porque precisamos votar esse subsídio o mais rápido possível, né? pra, se Deus quiser melhorar as condições aí do, da mobilidade urbana, do transporte público. Acabei de passar ali agora para um ônibus lotado, abarrotado, de vontade de filmar o ônibus, para poder mostrar isso à população. Né? Ninguém aguenta mais esses ônibus lotados, essa passagem cara. Ninguém aguenta isso mais. Nós precisamos resolver isso o mais rápido possível. Eu quero parabenizar o presidente aqui dessa casa, Gabriel Azevedo, e os demais vereadores também, empenhados aí na aprovação desse projeto de subsídio para a gente é, melhorar a condição dos usuários de transporte público de Belo Horizonte e também diminuir a passagem, onde, se Deus quiser, voltar 4,50, né? passar para 4,50 a passagem, se Deus quiser. Então, parabenizo aí, conte com o meu voto favorável aí. Parabéns, o vereador Cleiton Xavier. Presidente. Oi. Quem fala aí, é, não está tá aparecendo Clayton, o Cleiton Xavier falando. Vereador, tenha a palavra. Nossa, todos nós sabemos é, a importância de, desse projeto para a cidade de Belo Horizonte. É, o que ocorre é o seguinte: o ideal, o ideal seria o cancelamento do contrato. Mas enquanto isso não acontece, a população de Belo Horizonte não pode continuar pagando uma passagem de R$ 6,00. Eu quero usar esses. Vereador, sua voz sumiu. Não, não te escutamos aqui. Vereador Cleiton bom, bom. Xavier, sua voz não chega para a gente aqui talvez tenha voltou. desligado o seu microfone oi voltou eu tô te ouvindo voltou agora agora não não voltou aqui na, na sala não voltou não aqui na na Camil Caran, na plenária Camilo não te escutamos olha o, o meu aparelho aqui mostra a sala agora a agora te escutamos agora te escutamos então, veja bem, eu estou dizendo o seguinte: o ideal seria o cancelamento do contrato. Mas enquanto isso não acontece, é, é importante entendermos o empenho do vereador Gabriel, nosso presidente, que trabalhou junto com o prefeito Fuad para chegar num denominador em que atendesse melhor a população. Então, se nesse momento a alternativa é o subsídio, então é razoável que todos nós venhamos nos esforçar e, e breve em plenário aprovar esse subsídio para que essa passagem o quanto antes volte no patamar de 4,50. E e na verdade 4,50 ainda é, é um valor alto pela qualidade do transporte que nós temos em Belo, em Belo Horizonte. Agora, eu quero conclamar os colegas que após a aprovação do subsídio é, que haja uma maior fiscalização nossa para que a contrapartida de fato seja atendida, principalmente no tocante à manutenção da frota ou substituição dela. Então, o meu relatório é pela aprovação. Agora, nós precisamos nos empenhar na fiscalização. Obrigado vereador. Sua voz assumiu novamente aqui. Algum outro vereador deseja fazer uso da palavra para discutir? Bom, eu quero discutir sim, porque não adianta o município dar 520 milhões de reais para os empresários de ônibus e a gente continuar com o transporte sucateado, um lixo. Um verdadeiro lixo o transporte coletivo de Belo Horizonte. Ônibus sem manutenção. Não vale 1,50 a passagem de ônibus em Belo Horizonte. A gente está aqui, na Câmara Municipal, fazendo um esforço conjunto com a Prefeitura de Belo Horizonte. Mas a gente não quer mais ver ônibus lotados. A gente não quer ver mais ônibus pegando fogo. A gente não quer ver mais ônibus chovendo mais dentro do que fora. A gente não quer ver mais passageiros esperando mais de uma hora no ponto de ônibus. A gente quer verdadeiramente que o transporte coletivo seja eficiente e que atenda realmente o desejo dos passageiros de Belo Horizonte, dos usuários do transporte coletivo público de Belo Horizonte. Da forma que está, não pode ficar. E que fique bem claro que, se as empresas não cumprirem o que está aqui neste projeto de lei, que seja imediatamente retirado qualquer subsídio para que ela volte a funcionar. Se não está dando conta, devolva. Não fique agarrado, falando que está dando prejuízo, pegando dinheiro público, dinheiro meu, dinheiro seu, Cláudio, dinheiro seu, Roberto, dinheiro de todos os vereadores, dinheiro de toda a população de Belo Horizonte, para poder fazer um transporte público de péssima qualidade. Recebam o subsídio que essa Câmara vai aprovar. É com muita tristeza que eu, eu aprovo esse subsídio, se não houver melhora no transporte público de Belo Horizonte. E nós vamos fiscalizar, porque o presidente Gabriel acelerou o trâmite de projetos nesta Casa. Nós estamos trabalhando como loucos, como nunca, para que possamos utilizar a nossa ferramenta de fiscalização. E a fiscalização maior nossa tem que ser na saúde e no transporte coletivo, que é um caos em Belo Horizonte. Algum outro vereador deseja fazer uso da palavra? Está em votação. Antes de votação eu queria passar um informe. É, o registro de presença de vereadores e vereadoras a partir de hoje será feito de forma remota ou de forma presencial. Para tanto, é necessário que o presidente da reunião fale ao microfone o nome parlamentar das vereadoras e dos vereadores presentes. As vereadoras e os vereadores que chegarem à reunião após o seu início deverão solicitar ao presidente da reunião que comunique a sua presença no microfone. Somente dessa forma será constada a presença da vereadora ou do vereador na ata. Então, gente, não vai ter mais aquela lista de presença para assinar. O vereador se manifestará é, é, registrando a sua presença, né, respondendo à solicitação do presidente da sessão e automaticamente ele já estará registrado como presente na reunião. Passaremos então a votação do projeto de lei 538/2023. Comissão de Administração Pública, como vota o vereador Rubão? De acordo. Como vota o vereador Roberto da Farmácia? De acordo, presidente, e gostaria de parabenizar pelo seu desabafo. Obrigado, vereador. Como vota o vereador Cláudio do Mundo Novo? Favorável ao relatório do vereador Cleiton Xavier e parabenizando o esforço e empenho, não só dele, mas de todo o vereador, para a aprovação aí desse projeto, se Deus quiser, o mais rápido possível, né? Favorável à relatoria do vereador. Como vota o vereador Wagner Ferreira? Favorável, parecer, presidente. Eu também voto favorável. E não é um desabafo, viu, vereador? É uma promessa de que a gente tem que fiscalizar e que a gente vai fiscalizar. A gente vai fiscalizar. É, vereador Cleiton Xavier, como vota? de acordo com o meu relatório. Vereador José Ferreira, como vota? Com a relatoria do vereador Cleito, presidente. Vereadora Eloíde Gonçalves. De acordo. Vereador Juninho Los Hermanos. Também de acordo. Vereadora Marilda Portela. De acordo. Vereador Braulio Lara. Vereador Fernando Luiz. Comparecer. Vereador Henrique Braga. Vereador Miltinho CGE. De acordo, presidente. Vereador Wesley Moreira. Comparecer. Deste modo. Deste modo, declaro aprovado o parecer do projeto de lei 538/2023. Esperamos que em breve conseguimos colocá-lo em votação no plenário e aprovar o mais rápido possível, para que pelo menos a dignidade de pagar um, menos do que R$ 6,00 na passagem a população do Belo Horizonte tenha. E também não furtaremos em fiscalizar as empresas de ônibus, fiscalizar os ônibus, fiscalizar como está sendo é, feito o transporte. Logo na sequência da aprovação e do primeiro recebimento dessas parcelas para as empresas de ônibus. Não havendo quem mais queira fazer uso da palavra, declaro encerrada esta sessão plenária às 9 horas e 18 minutos.